Salve galera, beleza? Estou interrompendo esse vídeo para apresentar para vocês a BC Game. A BC Game é uma plataforma de apostas online onde você pode jogar e ganhar um dinheiro extra, hein? Muito fácil depositar. Você vai clicar na sua carteira, né? Clica na sua carteira e vai ter várias formas para você depositar, beleza? Lembrando, hein, que aqui embaixo tem o meu link com o meu cupom com 300% de bônus na plataforma para você que fizer o primeiro depósito, beleza? Então bora, no que interessa, bora jogar. Eu vou jogar o joguinho Coin Flip e vou apostar R$ 150 e vou escolher a cara. Bora. Boa, ganhei. O meu lucro foi de R$ 297. Viram só, galera, como que é fácil apostar na BC Game? Primeiro link na descrição desse vídeo, você vai ter um bônus de 300% na plataforma, beleza? Usando o cupom do Matheus. BC Game. Salve galera, beleza, tranquilidade? Bem-vindos ao canal Matheus ASMR. Eu sou o Matheus ASMR. Lucão, galera, é nóis. E hoje, galera, trouxemos para degustar com vocês essa macarronada com calabresa, cupim e ovos frito. E agora é o salve da galera. Bora pro salve da galera do canal. Bora, galera. Aí, ó. Cadê o salve? Ah, tá aqui. Peguei pra você. Salve, Michele de Brasília. Tamo junto, hein? Michele da capital. Salve Juliette de São José dos Campos, tamo junto. Salve Júlio Tônio, tamo junto, Júlio Tônio, é nóis. Salve Davi e para seu amigo Pietro. Salve. De Mogi das Cruzes, tamo junto, hein? Salve Draver de Fortaleza, né? Salve. Vulgo. Nossa. O cara é. Zica. Daqui a pouco o YouTube já corta o vídeo, né? Salve Gabriel Messias de Natal. RJ, tamo junto, hein? Salve. É nóis. E pra fechar a parada, se inscreva no canal, deixa o like pra ajudar o canal, né? E meta de like, Luca, pra esse vídeo? 5 mil, né? Como de costume. 5 mil like em um mês, né? Bora, galera. Bora ajudar. Senta o dedo aí. E do nada, brota aquele suco e segue nas redes sociais, hein? Matheus ASMR e Lucão ASMR. Fechou. Do nada, brota um suco. Canhota, né? Opa. Tá difícil pegar aqui, galera. Ó, vamos dar um canto. Ó.
Também. Galera, eu estou cheio, galera. Estou cheio, né? Deixa pra comer amanhã, né? Porque amanhã é outro dia, amanhã nós temos fome de novo, então o que sobrou aqui, né, vamos comer durante 20 dias, beleza? Tamo junto, hein? Pode nós, ó. Obrigado pra você que chegou até aqui, né? E comenta. Se você chegou até aqui, você vai comentar. Hashtag macarronada. Hashtag macarronada nos comentários. Eu vou saber que você chegou até aqui e vou te mandar um salvão no próximo vídeo, beleza? Abração pra vocês. Acabou.